Ai, ai, ai. Fé quebrada. Então, pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo no canal. Hoje vamos dar um passeio ali embaixo. Hoje não vamos ter vídeos de risadas, né? Vamos trocar uma ideia sobre uma situação séria. Vamos falar de coisa séria. Vamos falar da realidade. Ok? Tô estressado já. A gente tá indo lá embaixo andar porque a família Marreta chegou em cima, né, mano? Então, já tava tendo muito barulho. Nesse exato momento pararam, mas já estavam aí, cara, dar marretadas no chão. E vamos na rua porque eu já não aguento mais essa situação nem 2 minutos. Enfim, Mariana, anda cá, amor. E é isso, quebrada. Espero que vocês tenham curtido os vídeos que a gente fez ontem, né? Foram 3 vídeos, aproveitamos. Yeah. E espero que vocês tenham curtido. Se gostaram, algumas pessoas comentou, né? Mas se vocês gostaram de verdade desses estilos de vídeo, com coisas engraçadas, com comédia e etc, deixa aí pra gente, cara. Olá, galera, bom dia. Enfim, já tá um inferno em cima. Agora começaram. Começaram e começaram mesmo. Porra, esses... Puta que pariu, eu vou comprar um chinelo pra esse pessoal. Enfim, o gimbal tá carregado, não sei. Tá. Então, como eu tava falando, pessoal, se gostaram, comentem aí que a gente tenta fazer mais. Não garanto que vamos conseguir trazer conteúdos desse tipo com muita frequência por causa da família Marreta. Mas o que a gente conseguir fazer, a gente faz. Tá bem? Enfim, agora vamos na rua. Bora lá, bora passear com a gente um pouquinho pra desestressar. Eu já tô uma pilha de nervo, mano. Eu já tô na tampa já, filho. Você não tem noção. É que eu já não aguento mais isso 2 minutos. Enfim, vamos andar um pouquinho. Eu tô com tanta raiva que são 12h, nem café da manhã eu tomei, cara. E nem sinto fome. Tô uma pilha já, mano. Já não aguento mais isso 2 minutos, então é melhor ir na rua. Bora falar um pouco da realidade aí, cara. Que tem uma galera me perguntando como tá as coisas aqui em Portugal. Então eu vou falar pra vocês um pouco a respeito da nossa vida, o que tá sendo, né? Como é que tá os custos de vida pra gente, né? E um pouco da realidade do país. Apesar de eu não estar mais viajando Portugal como antes, né? Pronto, quem acompanha o meu canal desde o início sabe que toda hora eu tava em um lugar. Então, apesar de eu não estar mais viajando tanto como antes, eu tenho muitos amigos que eu conheço gente nesse Portugal inteiro. Então, sempre estou em contato com as pessoas e mano, tá uma situação um pouco complicada. E é um tipo de vídeo que as pessoas não gostam de ouvir, não querem saber. Elas preferem assistir o Globo Repórter, as maravilhas de Portugal, viagem a Belém, essas cenas, né? Quando a gente vai falar da realidade, custo de vida e como as coisas estão, não só no meu ponto de vista, mas no ponto de vista econômico, no ponto de vista que os políticos que governam esse país falam, e no ponto de vista de colegas brasileiros, imigrantes e portugueses nos mostram. Então, epa, as pessoas ficam assim, não é legal. Tá, não é legal, mas vamos fazer. Vá, até já, vamos pra rua. Epa, então, pessoal, já estamos aqui na rua. Olha como é que a Marinha tá linda. Meu amor, é uma princesa. E tá chovendo, pessoal. Tava sol, até comentei com ela. Falei, amor, o tempo tá gostosinho, pá. Vamos ali na rua, porque não tem condição de ficar em casa, não. Tava um solzinho, mas já foi. É, pessoal, e agora pra esses tempos aqui em Portugal, vai ser isso aí, cara. O inverno tá chegando, você já percebeu que a gente já tá de casaco, né? Já não estamos mais andando na rua de camisa. Olha, amor, construíram asfalto ali, olha que giro que ficou. Eu por acaso não tinha visto esse lado aqui. Não, eu sabia que eles estavam a construir qualquer coisa, mas fizeram uma estrada ali, olha. Olha aí, pessoal, essa zona aqui nossa tá em desenvolvimento. Construíram essa estradinha nova aí. Ah, mas parece uma estrada privada pra dentro dessas empresas aí. Alguma coisa assim. Não é privada. Não é privada, não, né? Não.
Então, se calhar, eles ainda não abriram, que tem ali as grades. Não, ainda não abriram. Ainda estão em construção, né? É, pessoal, uma zona aqui que está em desenvolvimento constante, né? Acabaram de montar um supermercado Pingo Doce, que é a rede de hipermercado, na verdade, que é em Portugal, muito grande. Estão construindo hotel e não sei o quê. E essa zona aqui cada vez mais ficando mais cara, né? Então, essa situação que eu falo aí do vizinho e tal, é... Primeiro, mano, é que... Pronto. Eu quero que fique de exemplo para você que mora em prédio que tem chão de madeira, como eu falei ontem. Usa um chinelo, pá. Compra uns bloquinhos daqueles de borracha, sabe? Que é 20 euros, 15 blocos daquele. Bota numa sala, bota num corredor, você que tem criança, para não incomodar o vizinho que mora embaixo. Entendeu? E referente a esse tipo de situação que eu tô a explanar aqui para vocês, vocês podem estar pensando que é... Ah, Piau gosta de falar da vida dele, algo pessoal. Não é, mano. Não é só isso, não. Entendeu? É pra ficar de exemplo e você também tem a noção como eu tô falando. Essa zona aqui, Póvoa de Santeria, fica aos arredores de Lisboa. É, eu moro na Póvoa de Santeria. Arredores de Lisboa. Perto de Loures, né? Você já deve ter ouvido falar de Loures, que é uma zona mais barata, entre aspas, né? Que o pessoal fala, lá você encontra coisa mais barata e tá perto de Lisboa. Tá na mesma. A realidade é que aluguel barato já não existe mais em Lisboa. Tira isso da sua cabeça, amigo. Quem tá falando essa merda pra você, ou tá querendo visualização no YouTube, ou tá querendo te vender alguma assessoria, tá querendo te vender um sonho que não existe. Na verdade, eu costumo falar, tá querendo te vender um pesadelo. Entendeu? Isso não existe. Aluguel barato já não existe. Pra você conseguir uma coisinha ali, mais ou menos, uns 350 euros num quarto, você vai ter que ir pro gueto, irmão. Não tem jeito. Porque onde eu morei é Brandoa, é ali Amadora, é... Bairro da Jamaica, talvez, sabe? São um pouco mais afastados, mas já, dá jeito. Buraca, que é favela. Cova da Moura, que é favela. É gueto, você vai ter que ir pro gueto. Entendeu? Não tem jeito. E a vida no gueto, mano, é top. Eu sou do gueto. Eu curto pra caralho. É cheio de gente humilde, gente batalhadora. Um pessoal sangue bom pra caramba, mano. Entendeu? Eu curto muito a vida no gueto. O problema é que se você quer paz, no gueto você não encontra, mano. Então, esse tipo de situação que eu tô falando aqui, que tá acontecendo comigo, a gente não tá nem no gueto. Entendeu? A gente não tá no gueto. Também não estamos em área de rico, não. Estamos na área normal. A gente não tá no gueto, né? Agora, tu imagina, isso no gueto, mano, é triplicado. Tá? É triplicado. Não me levem, não levem isso que eu tô falando de uma forma... racista ou preconceituosa ou nem nada, né? Mas no gueto tem muito barulho, né? O pessoal curte ficar com som alto até meia-noite, uma hora da manhã. A maioria dos apartamentos são assim, entendeu? É sem elevador e é tudo apartamento antigo desse jeito. Então o que que acontece, mano? Junta-se 3, 4, 5 amigos dentro do apartamento. E é barulho sem parar, viado. É barulho sem parar. Ninguém arrebentando a tua cabeça. Eles pulam, eles dançam, gritam, cantam alto, bebem, fumam ganza. E é uma doideira. E é tuf, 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 tuf na tua cabeça. Então, aí você vê naquela... Ah, não, vou ali pra um bairro. Vou pra uma zoninha mais afastada, que a gente consegue um aluguelzinho mais em conta, não sei o que. Você vai pro gueto. Prepara teu psicológico, mano. Aí você pode falar assim, não, Pé, mas tranquilo, eu sou da favela também. Eu curto essa bagunça e não sei o que, eu curto isso, é. Só que o problema é que aqui em Portugal, deixa eu botar minha cara aqui, mano, que eu gosto. Tá. O problema é que aqui, mano, por mais que você seja do gueto, como eu, seja da favela, aqui você vai ter que trabalhar pra caralho. É diferente do Brasil, você trabalha e muito. Tá, é dobrado. E na maioria das vezes você vai ter muito estresse no trabalho. Tá? Principalmente recém-chegado, que não tem documentação nem nada. Isso acontece bastante. Então, mano, imagina, fuderem a tua cabeça no trabalho. Você já fica sem... Mano, sem cabelo. Você arranca seus cabelos todos já por causa de estresse no trabalho. Quando você chega em casa, você quer descansar, você não tem paz. Doideira, né? Doideira. Então, tem psicológico pra aguentar esse tipo de coisa? Calma aí, só um minuto. Então, voltamos. Deu uma pausazita porque a gente passou ali por um pessoal um pouco barulhento, eu não queria que ficasse muito som no vídeo. Tá ventando um pouquinho, que aqui já é zona de rio, a gente tá aqui ao lado do Rio Tejo. Essa daqui, olha, deixa eu mostrar que eu não tô nem a ver.
Se eu tô conseguindo ver. Pô, a iluminação do teu telemóvel é maravilhosa, hein, amor? Isso aqui é a estação, né? Vocês veem, a gente não andou nem 5 minutos, já estamos aí na estação. Temos esse privilégio, moramos numa zona muito boa, mas com vizinhos infernais em cima. E quando você vai pro gueto, como eu tava falando, irmão, principalmente você que vai dividir casa, que vai estar morando em quarto, mano, é inferno! Dentro de uma casa, dividindo com outras pessoas que você não conhece, não sabe quem é. Por mais que você pegue amizade, mas sempre tem um filho da puta que quer beber, quer escutar música alta. Sempre tem um desgraçado que vai fazer barulho pra caramba. Sempre tem um que quer levar a namoradinha pra dentro da casa. Entendeu? E, mano, é uma bagunça. É uma bagunça total. Sempre vai ter alguém que vai pegar tuas coisas na geladeira. Então diz lá pra mim que qualidade de vida é essa, mano. Você se estressa no trabalho, você se estressa dentro de casa, você não tem um único dia de paz. Diz lá pra mim que qualidade de vida é essa. E falando a respeito de qualidade de vida, pra quem não sabe, eu sou investidor da Bolsa de Valores, tá? Não estou investindo agora por conta da instabilidade financeira que o mundo está passando. A oscilação no mercado não me faz ter tesão pra aplicar meu dinheiro, sendo que eu sei que a probabilidade de eu ter perca financeira é muito maior do que eu ter algum tipo de retorno. Por mais que seja em commodity, o pessoal pode falar, ah, mano, tem boas commodities aí, analisa, pesquisa melhor. Não, mano, não dá. Isso é mais pra quem já é trader mesmo, que vive disso, né? A pessoa que só vive de fazer investimento. Então tá. Eu, no meio do ano, pra quem me acompanha lá no Instagram também, eu fiz uns stories comentando que a inflação em Portugal chegaria até 14%. Uma perspectiva minha. Chegaria até 14% nesse ano. É, deram risada da minha cara. Óbvio, né? Sempre tem aqueles que não têm argumentos e rirem. E riem da nossa cara. Você tá maluco, mano? Tá falando merda de Portugal. Se aí tá ruim, volta pro Brasil. Sempre tem esse argumento de idiota. Tá ruim, volta pro Brasil. Se aí tá ruim, por que você não volta? Mano, não tem nem condição de responder uma mentalidade tão pequena como essa. Se tá ruim, por que não volta? Puta que pariu, mano. É sério? É sério mesmo? Como é que eu vou responder uma porra dessa? Não dá. Mas eu falei, a inflação vai bater 14% até o fim do ano. Perspectiva minha. Você tá maluco, mano. A inflação em Portugal tá em 9,3%. Segura. Vai segurando essa bomba, tá? Aí o Pingo Doce novo que construíram. Vai segurando essa bomba. 9,3%, família. E a gente já vai continuar esse bate-papo aqui daqui a pouco, mais lá na frente. Agora o sol tá voltando. Portugal é doideira, mano. Chove, faz sol, faz frio. Ó, eu já saí de casa, em um dia só caiu granizo, chuva e fez calor. No mesmo dia. Sol, granizo e chuva. Doideira, mano. Você sai de casa, tá chovendo, daqui a pouco cai gelo, daqui a pouco o sol abre. Aí você tá na rua cheio de casaco na mão, cheio de coisa doideira. Vá, vamos continuar daqui a pouco. Então, tá bom. Pra desestressar, né? Melhor café da manhã. Pão, frango, alface e maionese. É isso. Vambora. Vai voar, amor? Isso aí é o guarda-chuva, não é paraquedas, não. Não sei. Pois. Onde a gente mora é maravilhoso, mas aqui embaixo vai ser topzinho, cara. Na beira do rio. Enfim, vamos voltar aqui o papo, como é que eu ia falar? Inflação, mano, de novo. Inflação em Portugal tá absurdo, pessoal. Pra quem tá me seguindo nas redes sociais, quem não tá me seguindo tem aí na descrição. Meu Instagram, meu Facebook e etc. Checa lá, mano. Ontem eu postei uns stories. Deixa eu botar minha cara, que eu gosto de falar. Com meus cornos aparecendo, viado. Tá muito vento, eu sei. Vai ficar assim mesmo. Postei uns stories ontem no Instagram a respeito de mercado. Vou resumir aqui pra vocês. Eu fui no mercado, só comprei fruta e alguns legumes. Pouquíssimas coisas. Deu uma sacola de mercado, entendeu? E trouxe numa mão só, tava leve. E deu 41 euros o total. Isso me assustou. Vamos entrar por aqui, amor, já? Ou quer ir direto? Vamos entrar por aqui, que eu curto essa partezinha aqui do parque, mano. Deixa eu botar aqui o parque. É que eu filmo minha cara e filmo o parque. Bora. E tá chovendo e tudo, e vambora, mano. Doideira. Nem sei se pode entrar por aqui. Não, tá aqui, não tá em obra não. Vambora. Tá ventando!
Aí, 41 euros, pessoal. 41 fucking euros em uma merdinha de nada que a gente comprou no mercado. Me assustou porque em 2018 ou 2019, com 40 euros eu fazia compra pra no mínimo passar a semana toda. No mínimo. E comprava carne, comprava as coisas. Epa, dessa vez eu nem cheguei a comprar carne, nem macarrão, nem arroz. Nada assim desse tipo. Foi só fruta e legumes. E uma besteirinha ali, um detergente pra lavar roupa, que era 2 euros e alguma coisa. E a compra deu 41 euros. Agora tu imagina, é pra mim e pra ela, tá? É pra duas pessoas. E quando nossa filha chegar, é pra uma família. Vai ter mais uma criança que tem necessidades diferentes da nossa. E coisas pra criança é extremamente caro. Vocês sabem como é que é, né? Aqui é muito lindo, ó. É lindo, é lindo. Esse espaço aqui é lindo. Então, o que que acontece, pessoal? Com 41 euros, tá minha cara de novo. Eu não vou ficar olhando a praça não, velho. Tem que olhar pra mim também, porra. Ah, eu, tem que aparecer. Com 41 euros, compramos quase nada. Tu imagina uma família. Aí a pessoa vai e faz aquele comentário burro de novo. Ai, com 41 reais aqui no Brasil também, não tá fácil. A gente leva 4 produtos pra dentro de casa, meu amigo. Quem converte não se diverte. Mas se vamos começar a conversa desse tipo, comparando 41 para 41, então 41 reais dá em torno de 8 euros e qualquer coisa. O euro tá 5, qualquer coisa por ali. Yeah. Daria isso. E com 8 euros aqui, a gente também leva 4 produtos para dentro de casa. Então você vê que é um problema que tá a nível mundial. É um problema econômico, é um problema que teve impacto sim com um bicho que afetou o mundo todo. Tá tendo impacto por causa da guerra. Eu estou impactado com a chuva, que agora tá chovendo de verdade. Eu acho melhor a gente ir pra casa, amor, que eu não quero que minha mulher fique gripada, não. Mulher grávida, gripada, é a pior coisa que pode acontecer. Não sei se é a pior coisa. Deve ter coisa pior, né? Mas, não, gripar não é legal. Agora tá chovendo mesmo, a Vera. Vamos parar aqui embaixo, do coisa aqui. Vento. Que dia maravilhoso pra sair na rua. E frio, hein? Tudo por causa de uns filha da puta de um vizinho que não sabe usar um caralho de um chinelo dentro de casa. Ô, que ódio. A gente podia estar em casa fazendo qualquer outra coisa, preparando comida pra amanhã, tudo, mas não, tem que vir na rua. Enfim, eu precisava conversar com vocês, porque senão eu fico maluco. Tem que desestressar, Zé. Ai, Piau, você é muito estressado. Sou não, mano. Sou paz e amor total, cara. Só que quando me tiram do meu limite, já não existe mais como normalizar. Então, voltando ao assunto. Cara, eu desvio do assunto, né, também. Vamos lá. Minha cara, bonito, né? Chuva. Ô, coisa maravilhosa. Ai, com 41 euros, pessoal, estamos comprando nada aqui em Portugal. Hoje, um básico pra você, com uma família assim, mano, bota aí uns 400 euros, tá? Pra você comer ali, não é lagosta, não é camarão, é basicão. Ah, mas tem a galera, Piau, que mostra aí no YouTube, Piau, que eles com 10 euros faz compra no mercado. Ah, vem aqui com 10 euros, vai comprar no mercado aqui. Ô, mano, mas não tem nem como é que eu vou falar alguma coisa pra essas pessoas, amor? Com 10 euros, come em mercado, faz compra no mercado aqui. Não dá, com 10 euros não se leva quase nada de comida. Com 10 euros? 10 euros ele vai levar o quê, amor? Um saco de arroz, um saco de macarrão, atum. Atum, bifana, um franguinho e já tá. E já tá. Eu acho que nem dá pro frango, se calhar. Nem pras bifanas. Nem pra o quilo. Nem pras bifanas se for o quilo, né? Não. Aí, meu querido, bota aí uns 400 euros pra você comer com sua família, tá bem? Ela tem um vale alimentação de cento e... sei lá quantos euros. Eu tava com meu vale alimentação de 180. Dela vinha 130 por aí, né, amor? Eu gastava o dela e o meu só com alimentação. E ainda faltava. Já vai vendo, só isso aí, hein? Ainda faltava. Yeah, tá caro, mano. E aluguel aqui é a pior coisa. Mas, Piau, aqui no Brasil também tá terrível, Piau. Tá tudo muito caro, Piau. Eu quero sair do Brasil, eu vou pra Portugal de qualquer jeito, Piau. Porque aqui tá muito caro, tá não sei o quê. Aluguel tá absurdo.
Meu amigo, uma diferença muito grande é que você aí no Brasil, você é brasileiro. Você tem sua família, você tem documento. Quando você chega aqui na Europa, em Portugal ou qualquer lugar da Europa, você não é ninguém, tá? Você é imigrante, você nem é brasileiro, você é imigrante. Você não é ninguém, você não tem documento, você é descartável. Você é, cara, você tem que ser uma máquina de trabalhar e dar lucro pra patrão. Caso contrário, você vai passar fome. Entendeu? Você é descartável. Você é imigrante, fato. Então, quando dá a merda aqui, você não tem a família, você não tem um apoio, você não tem ninguém pra te ajudar. Tá aí uma diferença muito grande. Entendeu? Muito grande. Aqui você é imigrante, no Brasil você é brasileiro. Tá, então, a sua vida aqui fica baseada em ter que trabalhar. Não tem jeito, se você não trabalhar, tá na merda. Você tem que trabalhar, você não tem apoio, você não tem suporte de ninguém. Você vai ter que pagar um aluguel absurdo, tá? Principalmente aqui em Lisboa, tá tudo muito caro. Porto, Lisboa, Coimbra, Faro, Aveiro. Os aluguéis, filho, um T1, tá 700 euros, tá? Um T1, um quarto. Ah, eu vou com minha família de dois filhos, Piau. Porra, você precisa ter dois quartos, querido, pra criança, tá bem? Você tem que ter um quarto pra vocês e um quarto pra criança. Porque se a fiscalização bater, né, eles levam teu filho, tá bem? Porque alegam que você não tem capacidade de cuidar da criança. Ainda tem isso, ainda tem um estado que se alguém denunciar, fala, olha, tem a família ali de brasileiro, com três filhos ali, tá todo mundo amontoado no mesmo quarto. Eles levam o teu filho, tá? Levam as tuas crianças. Fica atento com essa merda, ok? Aluguel aqui tá muito caro mesmo. E isso é o que mais pesa no bolso dos portugueses, tá? Dos imigrantes, de qualquer ser humano. O que mais pesa aqui é aluguel. Caríssimo. E o salário é baixo. Você ganha 705 euros, que nunca vem isso, tá? Tem uns descontos se você tiver contrato. Você vai ganhar ali 600 e qualquer coisa. Depois você vai pagar 700 só e já foi o teu dinheiro todo. Acabou. Já vai além do que você ganha. Mas suponhamos que você é um unicórnio cheio de sonho. Maravilhoso, bora. Você vai ganhar... Não sei como é que ganha 600 e paga aluguel de 700. Tem as contas, tem a água, a luz. Se quiser por internet, pedir por carro, mais um custo. Sim, só, mas aí não dá. Já tá impossível, se a pessoa ganha 600 e paga 700, já tá a faltar 100. Já tá impossível. Mas aí, não sei como é que faz. Não sei, não tem como, é impossível. Não tem dica pra isso, é impossível. Não dá, simplesmente não dá. Mas aí você tem uma mulher, sua mulher trabalha, aí sobrou qualquer coisa. É. Aí você pagou o aluguel com o seu ordenado, ainda sua mulher botou mais 100 para pagar, juntar no aluguel. Depois você gasta mais 400 de alimentação. Depois da alimentação tem o passe para você poder se locomover, né? Se você não tiver um carro, se você não tiver autorização para conduzir em Portugal. Passe aqui em Lisboa, o Porto, 40 euros mensais. Então já vai 80 euros para você e para sua esposa. Né? Isso, amor, usou o guarda-chuva para impedir o vento, amor, meu amor, maravilhosa. Daí já vai 80 euros para você e para sua esposa, né? Então, internet, 60 euros por aí, filho, tá? Não, amor, é o que a gente paga 67, né? Sim, com tudo incluído, televisão, com tudo incluso. Telemóveis. Sim, com televisão, com telemóvel e internet. É, tudo incluso a gente paga 60 e poucos euros. 67? Sim, 67 euros. 67 euros. Mas suponhamos que você bota o plano de 30, né? Que você não vai ter TV nem nada. Você só quer Wi-Fi. Tá ótimo. Depois mais o quê? Imprevistos que possam acontecer, né? Inverno. Inverno é provável que você vai ficar gripado. Ainda mais você recém-chegado que não está acostumado com frio, provavelmente você vai ficar gripado. Então, uns remedinhos para constipação, né, para você ficar bom, você bota aí mais uns 30 euros aí, cara, na farmácia. É, meu amigo, eu não vou nem continuar. Eu não vou nem continuar, porque se eu continuar, a realidade que eu tô a te falar vai muito além do que o vendedor de sonho tá te vendendo. Vai muito além do que o seu youtuber maravilhoso de Nárnia
tá falando pra você. Vai muito além do que o que a Rede Globo te mostra, o Portugal das Maravilhas. Então, se eu continuar, das duas uma, ou você vai acordar e vai falar, porra, tá foda mesmo? Eu vou me planejar melhor financeiramente, ou então vou estudar a possibilidade pro Canadá e pra outros países, que é o que eu faria hoje em dia. Eu não viria pra Portugal nem fudendo, né? Mas pronto. Ou você vai brigar comigo. Você vai ficar com raiva de mim e falar, mano, você é estúpido, brother. Você é estúpido. Tá bem, então vem, doido. Vem, bota a cara aí. A gente já tá vendo. Tô mentindo, amor? Não. Homem dormindo na rua. Brasileiro dormindo na rua. A gente viu ou não viu na estação de comboio? Mulher dentro do comboio, carregando as malas, chorando, desesperada, sem saber como é que vai pro Brasil. Vários brasileiros passando veneno, filho. A gente tá vendo isso já direto. E olha que o inverno nem chegou. E esse inverno vai arrebentar a Europa inteira. Tá? Economicamente a Alemanha já tá caindo, tá? E a Alemanha sustenta a União Europeia, se você não sabe, tá bem? A Alemanha é um dos países principais da União Europeia. Tá dando merda na Alemanha, várias empresas fechando a porta. Os alemães vão começar a vir pra Portugal também. Vai vir uma galera pra cá. Noruega. Cara, tá dando uma merda completa na Europa que esse inverno vai ser uma verdadeira guerra fria. Ou vai ter realmente os ataques nucleares por parte da Rússia, ou a Rússia vai dar um jeito de já deu, na verdade, não vai dar não. Já deu um jeito de quebrar financeiramente a Europa inteira. E você é o sonhador, mano. Você é o cara que tá, eu vou pra aí, você vai fazer o quê, filho? Um continente que tá em guerra, em um continente que tá sofrendo economicamente pesado, de uma forma pesada, economicamente falando, né? Mano, onde as coisas tá tudo absurdo, onde as pessoas estão mostrando mandar assim, ó. Mas aí vem um vendedor de sonho e vende um sonho pra você. Então é isso, cara. Eu falo por mim. Eu não viria pra Portugal agora. Eu esperaria passar esse inverno pra ver como é que as coisas vão ficar, pra ver se realmente vai estourar uma guerra ou não. Porque eu, Piau, eu já tô com o dedo engatilhado, tá? Na compra de passagem pro Brasil. Tá bem? Hora que o primeiro míssil eu voar aqui na Europa, eu pego na minha mulher, bora pro Brasil. E você do Brasil querendo vir pra cá. Você é doido, mano. Você é doido, eu já tô com meu dedinho engatilhado. Saiu na notícia, bum, Putin jogou uma bomba nuclear na Ucrânia, pequena, uma ogiva nuclear, seja lá o que for. Uma coisinha pequena ali que destruiu a cidade toda. No dia seguinte eu já tô comprando a passagem e indo embora com a minha mulher pro Brasil. É sério. E você querendo vir pra cá, você tá doido, mano? Você pode vir pra cá, estourar uma guerra dessa maluca aí, você... Não tem condição que aqui você trabalha pra sobreviver, caso você não saiba, tá bem? Eu consigo fazer extras, né? Mas você tem que, mano, tem que ser uma máquina. Você tem que trabalhar de domingo a domingo pra poder ter um dinheiro extra cá em Portugal. Quando você vê uma pessoa falando, eu ganho mil e tanto aqui em Portugal, eu falo, filho, você é da área de TI? Você é engenheiro? Você é médico? Você é o quê? Ah, sou atendente de mesa. Então não vem falar pra mim que você tem qualidade de vida, não. Se você ganha mil e pouco atendendo mesa ou nas obras aqui, você tá trabalhando de domingo a domingo igual um cão. Não vem falar pra mim qualidade de vida, pô. Vai mentir pra outro. Entendeu? Eu sei o que é isso. Eu, se eu quiser ganhar dinheiro aqui em Portugal, eu consigo. Mas eu tenho que trabalhar sem parar. Entendeu? Não vou ter tempo pra minha mulher, pra minha criança, pra nada. Pra nada na minha vida. É só trabalhar. Então, mano, você trabalha aqui é isso. É só trabalho. Você não tem vida. Entendeu? E trabalha pra sobreviver. Pra pagar as contas e pronto. Então, eu esperaria... O inverno passar, vai falar, não deu merda, tá aí, eu não morri, tô vivo, agora eu vou pra Portugal, vou pra Europa, vou pra onde eu quero. Enfim. Ai, ai, ai. Tá vendo o lago aí, top, com os patos. Tava a chover, agora já abriu o sol. Uhum. Ai, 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 que doideira, hein. Vamos só ali na beira do rio ali, amor, vamos. Pra finalizar esse vídeo, que esse vídeo tá grande. Mas eu não fico, cara, antigamente eu preocupava de fazer vídeo grande. Já. Ficava assim, pô, o pessoal não vai assistir. Depois eu parei e pensei, mano, tô nem aí, cara. Quem quer vir pra Portugal, quem quer informação de verdade, assiste até o final. Quem não quer, quem é preguiçoso, quer as coisas mastigadas, compra, vendedor de sonho, entendeu? Quem tem preguiça de ver um vídeo grande e absorver uma informação e parar pra refletir, pesquisar sobre algo, quem tem preguiça disso são essas pessoas que vêm pra cá e quebra a cara e volta pro Brasil com a mão na frente e outra atrás. Isso quando conseguem voltar.
entendeu? Que na grande maioria das vezes, quando vocês falam, se tá ruim aí porque não volta pro Brasil, é porque não consegue, porra. A pessoa não tem condição nem de comprar uma passagem, não sobra 100 euros pra ela comprar uma passagem, não. Ela não consegue. O programa do governo que ajuda brasileiro a voltar pro Brasil é lotado de gente, você entra numa fila enorme. Você pede pra voltar lá, você espera anos pra poder ter o seu direito de ter aquela passagem paga pelo governo. Vocês estão de brincadeira? Vocês estão achando o quê? Que porra de Rede Globo mostra pra vocês essa mentirada aí, esses... Porra, filho da puta, cara. Desculpa palavrão. São canalhas. Rede Globo é canalha. Mostra só as coisinhas boas, ilude a mente das pessoas aí, cara. E vocês compram sonho barato de coisa estúpida. Como é que vocês não têm o discernimento de saber que em todo canto do mundo tem problema? Não, não existe país maravilhoso não, gente. Entendeu? Quando vocês começam a ver só coisa bonitinha, tem alguma coisa errada nisso. Não é possível. Paraíso é só no céu, filho. Na terra é inferno. Entendeu? Não tem paraíso na terra, não. Adeus, galera. Fiquem bem. É isso. Beijinho, pessoal. Tamo junto. Ah, um abração aí pra Lene, pra as minhas colegas aí dos Estados Unidos, né, que comenta direto aqui no nosso canal. É o Estevão, Causmira, Alena, USA, né, Alene Ferreira, cadê a Joana? Joana Alegria, que é minha amiga, Joana Medzeste. Ah, mano, tem maior galera, viado, tem maior galera aí, Edileuza Lima. Epa, pessoal, beijão no coração de todos vocês, que Deus abençoe vocês, que Deus dê condições financeiras e psicológicas para que um dia vocês possam também vir morar na Europa como eu vim, passar por toda a luta que eu passei, ou outras lutas, né? Passar pelas lutas assim como eu passei, digamos assim melhor, né? Desta forma, e que possam vencer, possam contornar as situações adversas que a vida vai botar no vosso caminho, né? Eu espero que vocês consigam, que conquistem esse mundão e tamo junto. Bless!